Olha lá. Tá? Ah, tia. Não bota mais não. Vai dormir. Vá dormir. Esses fundos molhados, hein? Esses fundos molhados. O quê? Ah, eu fiz você tem a fuga molhada. É aquela vai embora, vai dormir, bora, vai. Não sei não. Bora, vai, dormir, bora. Cada toleiro bravo da porra aí, mano. Qual foi a merda?